Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? O nosso tema de hoje é revelação da Dona Maria Padilha para sua vida. Dona Maria Padilha quer falar, tá bom? Opção 1, o baralhinho marrom. Opção 2, o baralhinho branco. Opção 3, o baralhinho roxo. Opção 4, o baralhinho azul. Faça a sua escolha. Mentaliza com tranquilidade. Mentaliza. Vai para um lugar sozinho ou sozinha. Mentaliza, bota realmente a sua energia ali para que você possa ter a sua resposta, para que você possa ter realmente o seu objetivo alcançado, tá bom, pessoal? Recado da Dona Maria Padilha para você, revelação da Dona Maria Padilha para você. Quem não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Lembrando a vocês da nossa promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo aí, tá, pessoal? A resposta é dada no mesmo dia, via gravação de áudio ou gravação de vídeos. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também. Acesse o nosso site igosilva.com.br, igosilva com Y, tá, pessoal? Lá tem dicas de banho, dicas de orações, dicas de simpatias. Tá na descrição do vídeo. Canal Enigma do Oriente, baralhinho número 1. Recado, revelações da Dona Maria Padilha para a sua vida. Mentaliza a sua vida, traz a sua energia para cá e que a Dona Maria Padilha possa te abençoar. O que a Dona Maria Padilha quer dizer para você? Então, pessoal, a Dona Maria Padilha fala que uma pessoa que saiu dos seus caminhos fica te vigiando, fica procurando saber como você está, porque essa pessoa ainda tem amor por você. É uma pessoa que quando pensa em você, ela pensa em curar o coração, esquecer de tudo que aconteceu e voltar para os seus caminhos. É uma pessoa que achou que ficaria bem longe de você, mas não está. E essa pessoa vem desejando ter outros momentos com você. Essa pessoa entende que ela ainda pode ser feliz ao seu lado e ela está muito confiante ainda que a história de vocês não acabou totalmente. Essa pessoa acredita que se ela se esforçar, ela demonstrar para você que existe ainda amor, que vocês podem sim se acertar. E essa pessoa, ela vem na mente dela querendo criar possibilidades para vocês estarem juntos ainda. Parece que essa pessoa não te deu valor quando tinha você e agora ela quer te dar. E vejo aqui que ela não vai desistir de você. A Dona Maria Padilha fala que essa pessoa aqui, ela vai lutar por você porque ela acha e acredita que vale a pena ainda tentar viver esse amor com você. O primeiro recado foi dado. Qual o segundo recado, Dona Maria Padilha? Bom, o segundo recado, a Dona Maria Padilha fala para você que vem um momento de grande felicidade na sua vida, onde a sua vida vai entrar numa estabilidade, uma grande sorte chegando que vai realmente trazer para você boas notícias. Então, adapte a sua situação. Dona Maria Padilha fala que pessoas que escolheram esse montinho aqui estão esperando algum tipo de resposta. Estão esperando um sim, uma resposta positiva de uma situação. E a Maria Padilha fala que essa resposta vai chegar para você. Realmente vai ser positiva e você vai ter uma grande felicidade, tá? Para muitos, essa resposta está ligada à área financeira, está ligada a dinheiro, a realizações financeiras aí que estão chegando para vocês aí. Pode ser empregos também, vendas. Notícias boas chegando. Dona Maria Padilha traz essa mensagem para você, que escolheu aqui a opção número 1, canal Enigma do Oriente. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho, pessoal. Quero lembrar vocês da promoção das 5 perguntas. O WhatsApp está na tela do vídeo. São 5 perguntinhas via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Resposta é dada no mesmo dia. Gente, a resposta com a sua energia é sempre mais precisa, tá? Entendeu? Tem gente que fica, ai, mas ontem combinou, hoje não combinou. É sinal que não é pra você, meu querido. Faça uma consulta, faz uma promoção só com a sua energia pra você ter a resposta exata pra você. São milhares de pessoas assistindo esse vídeo.
Opção número 2, da Dona Maria Padilha, essa poderosa entidade, tá? Vamos ver o que a Dona Maria Padilha quer dizer para você aqui na opção número 2. O baralhinho da cor branca. Salve, Dona Maria Padilha. Bom, vamos ver o que a Dona Maria Padilha traz para você. Pessoal, Dona Maria Padilha aqui trazendo realmente aqui uma grande transformação na sua vida, uma estabilidade chegando, segurança chegando, uma estabilidade dizendo para você que você realmente vai ter uma grande concretização nos próximos dias, que vai te trazer uma alegria, uma felicidade muito, mas muito forte aí, tá? Vem um momento aí para quem quer uma reconciliação com alguém, vai ter essa reconciliação. Para quem quer um novo amor, vem um novo amor que vai fazer você crescer ao lado dessa pessoa. Vem uma transformação na sua vida. Claro que é uma tiragem para várias pessoas, cada um quer uma coisa. Aqui eu posso falar que vem felicidade, alegrias, uma estabilidade muito forte, uma concretização de um sonho que você tem. Pode ser um sonho de uma família, pode ser um sonho financeiro. Vem uma estabilidade para você. Para muitos é um novo amor também que está chegando. Adapte a sua situação, como eu estou falando. Bom, aqui a Dona Maria Padilha fala que a sua vida vai realmente mudar na área amorosa, tá, pessoal? Exatamente isso. Agora está confirmado. É um novo amor chegando para construir uma família com você. Aqui você finalizou uma história e você vai ter oportunidade com uma nova pessoa. Uma nova pessoa chegando nos seus caminhos, que vai te trazer uma estabilidade, uma segurança que você nunca teve na sua vida. Você vai entender porque você não deu certo com ninguém. Porque essa pessoa aqui estava sendo preparada para você. É uma pessoa do jeito que você sempre sonhou, que vai trazer para você um relacionamento muito forte. O recado anterior desse, você deixe o primeiro recado que saiu aqui, na opção 2, como melhora as notícias na área financeira. E esse aqui é pro amor, tá? Vem uma grande estabilidade para você no amor. Vem um novo amor que vai mudar tudo nos seus caminhos aí. Vai tirar realmente toda a tristeza que tem nesse coraçãozinho aí. E logo, logo você vai estar sorrindo porque seus caminhos estão abertos para um novo amor. Está aberto para um novo amor, hein, gente? Preste atenção. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho. Dê uma olhada no nosso site lá, igosilva.com.br. O WhatsApp está na descrição do vídeo aí, pessoal. Vale a pena conferir o site, hein? O site ficou top. Dicas de banho, dicas de orações e dicas de simpatia. Opção 3, o baralhinho da cor roxa. Revelações da Dona Maria Padilha para a sua vida. Traz a sua energia para cá. Mentaliza a sua vida, mentaliza o seu momento e vem para o canal Enigma do Oriente. Viva a Dona Maria Padilha! Revelações da Dona Maria Padilha para a sua vida. Dona Maria Padilha fala aqui que para quem teve perdas financeiras, vem uma nova oportunidade aí onde você vai ter uma grande alegria na área financeira aí, tá, gente? Chegando para você uma recompensa na área financeira, aonde você vai conseguir mudar tudo. Vem uma prosperidade para você. Início de prosperidade chegando nos seus caminhos. As coisas desandaram financeiramente, mas agora elas vão realmente voltar para uma estabilidade onde você vai conseguir trazer uma mudança para a sua vida aí na área financeira. Segundo a revelação da Dona Maria Padilha, Dona Maria Padilha fala que uma pessoa do seu passado, que você já teve alguma coisa, voltando para os seus caminhos, demonstrando amor, demonstrando lealdade, demonstrando que pode sim mudar. E essa pessoa volta realmente para tentar se acertar com você de uma vez por todas. É uma pessoa que você está pensando muito e também você está puxando muito o pensamento dessa pessoa. Ela também está pensando em você. Essa pessoa volta para a sua vida, alguém do seu passado. Terceiro e último recadinho da Dona Maria Padilha para a opção número 2. Dona Maria Padilha fala que essa pessoa saiu dos seus caminhos por causa de magias feitas por uma outra pessoa, tá?
Essa pessoa foi manipulada espiritualmente, por isso que ela agiu com criancice, agiu sem pensar, porque ela foi magiada, tá bom, gente? Só por isso que esse ser humano agiu dessa forma com você. Mas existe amor e essa pessoa regressa para os seus caminhos. Canal Enigma do Oriente, deixe o seu like, ative o sininho para que você seja notificado toda vez que vier um vídeo novo para o ar, tá bom? Participe da nossa promoção de Eu Respondo às 5 Perguntinhas por um valor simbólico. Resposta é dada no mesmo dia, através de gravação de áudio ou gravação de vídeos pelo WhatsApp. Eu sou Igor Silva, Niterói, Rio de Janeiro, para o mundo. Opção 4, revelações da Dona Maria Padilha para a sua vida. Traz a energia dessa pessoa para cá. Mentaliza essa pessoa. Vamos ver agora como está o coração... Não, desculpa. Vamos ver agora a revelação da Dona Maria Padilha para a vida de vocês. O que a Dona Maria Padilha quer dizer para você no dia de hoje? Pessoal, a Dona Maria Padilha aqui fala o seguinte para você. Presta atenção. A sua vida financeira está ruim porque estão colocando empecilhos, tá? Estão colocando bloqueios, estão fechando seus caminhos. Muitos de vocês estão com problema financeiro e seus caminhos estão fechados, tá? Foi uma manipulação que foi feita para poder realmente trazer para você esse prejuízo, tá? Aqui fala que sua vida, seu caminho está trancado na área financeira. E agora você já sabe o motivo. Mais uma revelação da Dona Maria Padilha. Bom, a Dona Maria Padilha aqui vem confirmando, ó. Fecharam seus caminhos. Coisas ocultas foram feitas para fechar seus caminhos. Por isso que as coisas desandaram, entendeu? A Dona Maria Padilha fala que você tem que superar esse obstáculo aqui. Você tem que fazer alguma coisa para abrir os seus caminhos. Aqui, magia feita, tá? E mais uma confirmação. E a terceira revelação da Dona Maria Padilha é o quê? Bom, de novo, né, pessoal? Bom, realmente tentaram fechar seus caminhos todos, mas a Maria Padilha fala, a Dona Maria Padilha fala que você vai ter sucesso. Assim que seu caminho for aberto, tirar o inimigo, o bloqueio, o que fizeram, suas coisas começam a acontecer, começam a ter uma movimentação. Por incrível que pareça, as três opções saíram falando da mesma coisa. Maria Padilha fala que a sorte vai acontecer, a sorte vai mudar, o início na sua vida, novas oportunidades vão acontecer no seu caminho quando você tirar o que foi feito pelo inimigo aí, que fechou seus caminhos. Aí vem as boas notícias. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Participe da nossa promoção das 5 perguntinhas. O WhatsApp está na tela do vídeo, tá bom, pessoal? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês. Enigma do Oriente.